povo brasileiro. Não pode ser privatizado. Pra lá de bom é saborear a Páscoa aqui no Super Bom e participar da promoção Marcas Campeãs para concorrer a milhares de prêmios. Pra lá de bom é Super Bom. Super Bom Supermercados, lojas em Bauru e Jaú. 96. Março é o mês da mulher. E o serviço Chevrolet gostaria de celebrar a luta e a conquista de direitos fundamentais a todas as mulheres. Afinal, aqui não tem esse negócio de que mulher não deixa de carro. Já que elas são mães.